Olá crianças, tudo bem com vocês? Vamos iniciar agora a nossa aula de matemática. Na aula de hoje nós vamos usar o nosso livro didático e vamos fazer algumas atividades complementares das páginas 148 até a página 150. Vamos contar até 100? Então crianças, acompanhem o vídeo. 1 2 3 4 cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 E aí, crianças, contaram até 100? Agora vamos colocar na página 148 das nossas atividades complementares. Número 1. Complete a tabela com a quantidade de cada fruta que aparece na imagem. Então, crianças, vamos contar as frutas e vamos preencher aqui a tabela abaixo. Então, aqui, a tabela, o título da tabela, que é a quantidade de frutas por tipo, as frutas e a quantidade. A primeira fruta é o abacaxi. Quantos abacaxis nós temos aqui nessa imagem? Então, vamos contar: um, dois. Então, vocês completem aí com o número dois, que são dois abacaxis. Agora, vamos contar as bananas. Quantas bananas tem aqui nessa imagem? Então, vamos lá. Uma, duas, três, quatro, quatro bananas. Quantos limões nós temos na imagem acima? Então, vamos contar quantos limão tem a imagem acima. Então, vamos, um, dois três, quatro, cinco, são cinco limões. E quantas maçãs temos na imagem acima? As maçãs, nós podemos ver aqui que temos uma maçã. Agora vamos contar quantas tangerinas tem a imagem acima. Então vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. 6 tangerinas. Agora nós vamos contar no total quantas frutas tem aqui nessa imagem. Então vamos contar: 2 mais 4, 6. 6 mais 5, 11. 11 mais 1, 12. 12 mais 6, quantas frutas são ao total? 18 frutas, tá bom? Completem a tabela. Agora, nós completamos a tabela aqui na página 148. Com, com a mesma imagem, vamos completar o gráfico que está na página 149. O gráfico, a quantidade de frutas, que é o título. Aqui nós temos as quantidades e aqui abaixo nós temos as frutas. Agora vamos colorir, né, pintar os quadradinhos referente à quantidade de frutas que nós temos nessa imagem. Então, quantos abacaxis nós temos na imagem aqui? Então vocês colocaram dois. Vocês vão pintar dois quadradinhos, tá? Que se refere à quantidade. Quantas bananas nós temos? Então nós podemos ver aqui nessa imagem que temos quatro bananas então vamos pintar quatro quantidade né até o número quatro daqui do nosso gráfico depois nós temos que fruta é os limões então quantos limões nós temos nessa imagem então nós colocamos cinco aqui então vamos pintar a quantidade de cinco limões quantas maçãs as maçãs, como a gente pode ver aqui na tabela, foi uma maçã. Então, vocês vão pintar um quadradinho, né? Que é uma unidade, que é a quantidade de maçã que tem aqui nessa imagem. E, por último, a tangerina. Nós marcamos aqui na tabela que na imagem acima tem seis tangerinas. Então, vamos precisar pintar seis quadradinhos, que é a quantidade das tangerinas. Agora, número 2. Veja a foto de Luana e Lucas. Aqui está a Luana e aqui o Lucas. Agora, faça um X na afirmação que é provável. Aqui, nós temos três opções. Então, vamos ler e marcar o X na que for provável, na afirmação que é provável que está acontecendo aqui nessa imagem. A escrita da primeiro quadradinho aqui está assim. Luana e Lucas estão felizes. No segundo, nós temos Luana e Lucas estão passeando dentro do shopping. Então, crianças, como a gente pode ver, eles não estão dentro do shopping, né? Então, essa aqui a gente descarta. Então, a próxima, Luana, é filha de Lucas. Então, como vocês podem ver aqui, a Luana é adulto e Lucas é criança. O Lucas não pode ser a mãe da Luana, né? Então, é... então, a provável que a afirmação que é provável aí é a Luana e Lucas estão felizes, que eles estão sorridentes. A opção de Luana e Lucas estão passeando dentro do shopping não é verdade, né? Que eles não estão dentro do shopping e Luana é filha de Lucas. A gente vê que a Luana é adulta e o Lucas é criança. Então, não tem como, é o contrário. Então Poderia ser é, o Lucas ser filho da Luana, aí era provável. Agora, crianças, na página 150. Tiago tem um gato de estimação, como vocês podem ver aqui na imagem. O que acontecerá com certeza? O que é impossível acontecer e o que talvez aconteça? Então, aqui vocês podem escrever uma frase. O que acontecerá com certeza. Vocês podem criar uma frase com o que vocês acham que com certeza vai acontecer. Na letra B, o que é impossível de acontecer. E na letra C, o que talvez aconteça. A Pro fez umas sugestões para vocês, mas vocês fazem a frase que vocês escolherem, tá bom? Na letra A, eu coloquei o que acontecerá, com certeza. O gato dormir em algum momento do dia. Isso. Vai acontecer com certeza que o gato dorme em algum momento do dia, não é? Então, eu escrevi o gato, do, o gato dormir em algum momento do dia. Na letra B, o que é impossível de acontecer? O que não pode acontecer? O gato lati porque o gato não late, não é? Quem late é o cachorro. Então, é impossível que o gato vá latir. Então, eu escrevi: é impossível acontecer o gato latir. A letra C, o que talvez aconteça. A minha sugestão é o gato fazer bagunça. Talvez ele possa, ele possa fazer, talvez não, né? Então, talvez aconteça. Então, crianças, essa é a nossa aula de matemática de hoje. Eu espero vocês na próxima. Beijos.